Galera, como eu falei a vocês, uma boa tarde. Eu tô aqui na rua, galera. Vou fazer minha fogueirinha aqui, ó. Que nem eu disse a vocês que ia fazer a fogueira, pessoal. Eu disse que quando fosse fazer a fogueira eu ia fazer mais um conteúdozinho pra vocês, pessoal. Aí tá aqui a fogueirinha, ó, que eu vou fazer, ó. Vou começar ela aqui, pessoal, e quando eu começar aqui eu mostro pra vocês. Ela já começada, pessoal. Tá aqui a lenha. Tá aqui a lenha, pessoal, Eu vou mostrar aqui a vocês, pessoal. Depois que tiver eu montando aqui, eu vou mostrar a vocês, pessoal, como é que faz, pessoal. Depois eu vou dar uma pausadazinha aqui, galera. Aí dar uma pausadazinha aqui, pessoal. Aí vocês, depois que tiver quase pronto aqui, eu mostro pra vocês. Eu mostrando aqui passo a passo pra vocês. Aí, galera, ó, como já tá se formando aqui a fogueirinha. Tá se formando. Aqui, ó. Já tá se formando aqui. A fogueirinha aí, ó. Fazer pequenininha mesmo, que é fogueira de fogueirinha aqui de cidade, pessoal. E ainda tem um restinho de lenha pra colocar, ó. Olha, vocês curtem, comentam, compartilhem. Vocês se inscrevem aí no canal, Sítio Nova Vida. Vocês deixam o like aí. Aí, galera, olha, fogueirinha aqui, ó. Daqui a pouco é hora de acender. Aí é isso, pessoal. Vocês curtem, comentam. Tá aqui, ó. Tô aqui na cidade. Olha aí a cidade aí, ó. Aí tô fazendo aqui minha fogueirinha aqui, ó. Olha a fogueira do vizinho ali, pessoal, ó. Aí é isso. Uma pausadazinha aqui, pessoal, e daqui a pouco eu mostro a vocês aqui finalizado. Aí, galera, eu vou mostrar aqui a vocês a fogueira finalizada. Tá aí os pauzinhos deu botar fogo daqui a pouco. 5 horas, 6 horas, 6 e meia eu vou botar fogo. Tem a fogueirinha pequenininha, que é a fogueira de cidade. E daqui a pouco, pessoal, eu estarei botando fogo aí na fogueira. Comente, compartilhe. Se inscreve aí no canal, Sítio Nova Vida. E eu vou ficando por aqui. Daqui a pouco eu vou botar fogo na fogueira para vocês verem.